Então, bom dia a todas e a todos, né? Mais um CH em movimento. Essa é uma atividade que o Centro de Humanidades da UFCG já vem fazendo algumas sextas-feiras, né? Com temas que são tanto provocados pela comunidade do nosso centro, como também pelo próprio centro, pela própria direção do centro, né? Esse programa de hoje, ou esse debate de hoje, ele se deu em função de que no último dia 12 de agosto nós comemoramos o Dia do Profissional das Artes. E nós temos no nosso centro uma unidade acadêmica que se chama Unidade Acadêmica de Arte e Mídia e que congrega no momento três cursos, né? O curso de música, o curso de arte e mídia e o curso de comunicação social Educomunicação, né? Então, nesse sentido, nós convidamos os coordenadores do curso, né, dos três cursos da Unidade Acadêmica de Arte e Mídia, o professor Vladimir Silva, que é professor e coordenador do curso de música, o professor Elton Paulino, que é coordenador e professor do curso de arte e mídia, e o professor Cláudio Messias, que é um dos coordenadores do curso de Educomunicação e Comunicação Social. No entanto, o professor Cláudio Messias teve um problema de força maior e não pôde, né, infelizmente, estar conosco hoje. Então, nosso debate vai ser feito com os professores Vladimir e Elton, a quem eu dou as boas-vindas oficiais. Quero também dar as boas-vindas à Gina e Natália, que são nossas intérpretes. Agradecer ao diretor do Centro de Formação de Professores, né, da UFCG, que fica em Cajazeiras, o professor Antônio Fernandes, pela cessão da servidora Natália, né, porque nós estamos somando forças nesse momento. A participação das intérpretes, né, em todas as nossas os nossos debates, os nossos encontros às sextas-feiras pela manhã. É uma garantia da ampliação do público, né, da inclusão da comunidade surda nos nossos debates. Os nossos debates ficam gravados, né, no canal do CH, do YouTube. E quem não pôde, né, ou não pode nesse momento, por várias razões, estar conosco, tem a oportunidade de assistir depois, não é? Então, o nosso tema de hoje traz a provocação para os nossos colegas, né, são meus colegas do Centro de Humanidades, né, os professores Vladimir e Elton, de pensarem a importância das artes para a universidade e a sociedade em tempos de crise, né? Na verdade, a gente compartilha da ideia de que as artes são importantes em todos os tempos. As artes são inerentes à própria expressão e existência humana. Mas a gente está vivendo um momento histórico, né, nesse século XXI, que é a vivência de uma pandemia, né, como o próprio nome diz, é uma pandemia, então ela tem dimensões globais e que tem afetado muito as pessoas nesse momento, não é? E a gente tem assistido tanto da parte dos artistas como da parte das pessoas comuns, como eu, a recorrência ainda mais forte, né, a todas as artes como uma forma de lidar com esse momento, que é um momento que nos chama a atenção para aspectos subjetivos de sofrimento psíquico, né, sofrimento real, né, as pessoas tendo suas condições de vida muito modificadas e muitas vezes modificadas de maneira dramática pela perda de pessoas queridas, né? Então também sempre a gente ressalta a nossa solidariedade às famílias que perderam seus entes queridos, né? Mas passamos muito mais de 100 mil, estamos chegando aí a 110 mil. Não acompanhei a última contagem, né, para saber exatamente esse número, mas a gente está vivendo um momento dramático no Brasil e no mundo, não é? Então, para iniciar a nossa conversa, eu gostaria de começar com uma frase bastante conhecida do Ferreira Goulart, que nos diz que a arte existe porque a vida não basta, não é? Então, ela é uma frase que coloca o lugar da arte na própria vida humana, na existência humana, né? E também, no dia 12, nós homenageamos, nós, enquanto Centro de Humanidades, os artistas, com o texto de um outro artista da cidade, né, que é Josafá de Orós, e ele faz a seguinte pergunta: qual seria a largura e a profundidade da vida, das nossas vidas, se algum dia nos faltassem a música, a poesia, a dança, a mímica, o teatro, o cinema, a fotografia, a escultura, o desenho, a gravura, a literatura, a performance, a videoarte e tantas outras artes, não é? Então, é um pouco com esse clima, né, de reconhecimento pelo papel, né, e pelo lugar das artes na nossa vida e na nossa vida nesse momento que a gente começa mais esse CH em movimento.
Nós vamos começar, então, com o professor Elton Paulino. Ele é bacharel em Arte e Mídia pela Universidade Federal de Campina Grande e bacharel em Direito pela Universidade Estadual da Paraíba. Especialista em Metodologia do Ensino das Artes pela Faculdade Internacional de Curitiba. Mestre em Artes Visuais pelo Programa Associado em Artes Visuais, UFPB-UFPE. E atualmente é professor titular da Universidade Federal de Campina Grande, coordenando o curso de bacharelado em Arte e Mídia desde 2017. Tem experiência na área de artes, com ênfase em roteirização e direção cinematográficos, atuando principalmente nos seguintes temas: cinema, vídeo e educação. Então, professor Elton, muito bem-vindo mais uma vez. Eu passo a palavra para você e vamos ouvi-lo nesse momento. Agradeço, professora. Um bom dia a todos. Professor Vladimir, bom dia. Eu acho interessante iniciar essa conversa a partir do texto do professor Josafá de Orós, que, de uma maneira muito importante, trouxe a necessidade que a arte tem para a vida do ser humano. Se a gente for avaliar qualquer contexto histórico, a arte é o ponto de referência para qualquer civilização. Se a gente vai estudar Grécia, Egito, Roma, todas da antiguidade, e depois todas as que vão se desenvolver do período moderno, a gente vai ver que a arte é o ponto culminante entre o enlace do estudante para com o estudado. Então, a primeira coisa que a gente tem que levar em consideração neste período de pandemia que a gente está vivendo, essa crise sanitária de altas proporções como essa, é que o artista nunca perde a sua importância na sociedade. O artista, na verdade, é aquele que vai levar a sensibilização para com o outro. É o artista que vai criar esse ponto-chave entre aqueles que procuram uma fuga, um modo de refletir a sociedade e o momento que está vivendo, e todo o contexto que está ao seu redor. Então, não existe uma sociedade real sem artistas. E é muito importante, num dia comemorativo, como o Dia do Profissional das Artes, a gente trazer todas as atividades que já existiram relacionadas ao campo das artes, outras que, infelizmente, são hoje pouquíssimo divulgadas, outras que estão em voga, que é normal nos ciclos artísticos que envolvem a história, mas que, no fim das contas, trabalhar com arte nunca foi fácil. Trabalhar com arte sempre teve contextos bastante obstaculares, mas que, no fim das contas, é como eu falei no início, é sempre uma grande forma de você ter contato com o mundo e com a expressão desse mundo, né? Tem essa frase do Ferreira Goulart, que a professora Fernanda colocou logo no início de sua fala, ela é seminal. O que seria, né, de nós sem a arte? Então, quando a gente fala em universidade, e universidade que contém uma unidade acadêmica de artes, com os cursos de bacharelado em arte e mídia, bacharelado em música, o bacharelado em comunicação social, a gente se sente numa responsabilidade de dar resposta para a sociedade relacionado a esse contexto, né? Campina Grande é um celeiro de artistas, sempre foi um celeiro de artistas, mas, infelizmente, muitos desses artistas precisam migrar para outros espaços para poderem ter seus graus de reconhecimento. E mais Campina Grande, no final das contas, sempre abraça os filhos que retornam. E isso vem acontecendo sistematicamente. A universidade, ela tem que se transformar nesse pilar, nesse ponto de apoio, não só para a arte que é produzida na cidade, mas para a arte que retorna com seus artistas, que de uma certa maneira, acabam voltando para sua terra natal. E eu falo isso relacionado a uma conversa que eu tive recentemente com o Flávio Capitolino, e ele está passando uma temporada aqui, e ele disse que sempre tem vontade de voltar, mas gostaria muito mais de ter o reconhecimento do seu trabalho aqui, e que, infelizmente, acaba sendo somente na Europa. Isso é, infelizmente, aquela velha frase, né? Santo de casa não obra milagre, mas a arte, ela transcende todos esses problemas e essas situações. Bem, quando você está numa situação como essa de pandemia, numa situação de crise como é que a gente está vivendo, há uma tentativa de fuga da realidade, né?
invariavelmente, inconscientemente, você vai tentar buscar a fuga da sua realidade, muitas vezes uma realidade extremamente difícil. É óbvio que para uns a pandemia não está sendo tão calamitosa, vamos dizer assim, se nenhum parente seu foi atingido por esse vírus, né? Mas outras estão sendo totalmente devastadas. Então, a arte, no final das contas, ela vai levar um pouco dessa fuga, deste contexto, da alegria, né? E muitas das vezes da reflexão relacionada aos problemas que vêm acontecendo, né? E, obviamente, dentro de cada contexto. Mas a cultura das artes, ela é fundamental. Mas a gente não pode deixar de falar também que estar em uma universidade de cunho, vamos dizer assim, extremamente reconhecido, como é o da Universidade Federal de Campina Grande, né? Inclusive de reconhecimento internacional, e não falar do potencial que a universidade tem no seu cômputo das artes, é simplesmente negligenciar o que nós já temos, né? Nós temos um curso de bacharelado em arte e mídia com mais de 20 anos. É um curso que, de certa maneira, já exportou profissionais não só para o contexto brasileiro, mas para o contexto internacional, e que vem dando sua parcela relacionada a este panorama artístico contemporâneo, e que a gente vem tratando relacionado a, principalmente, quatro pilares artísticos que são inerentes ao contexto do curso, né? Como o teatro, o audiovisual, o áudio, propriamente dito, né, as experiências em áudio e a fotografia. Então, quando a gente fala de pandemia e olha para um contexto como esse, a gente vê que as possibilidades são grandes e são infinitas. Eu estava tendo um contato recente com o professor Duílio, da nossa unidade acadêmica, e ele estava me falando das experiências de teatro virtuais, né, a partir de conferências, né, de exposições virtuais. E é uma nova maneira de se criar, né? Uma nova maneira de se expor. E ao mesmo momento, há uma canalização de um processo reflexivo muito grande para com o artista e para com o público. Porque agora você não tem mais o público cara a cara. Você tem um público agora totalmente pulverizado, e muitas das vezes você fala diante de uma tela, você expõe sua atividade artística diante de uma tela. E de certa maneira você acaba tendo um feedback de texto ou de outros vídeos que vão chegando paulatinamente. Então não é aquele contato imediato, por mais que a gente tenha a ideia de que a internet nos dá de interatividade, a interatividade ela ainda não é aquele exato momento da geração de catarse que normalmente a gente tem nas exposições ao vivo. Mas é o que a gente precisa fazer num contexto como esse, né? A arte ela é tão importante porque ela não pode se desvencilhar dos nossos contextos diários, e todos os dias a gente está tendo contato com a arte, né? Se a gente fala de educação, a gente desemboca na arte, né? Se a gente fala de contextos sociopolíticos, a arte vai estar sendo colocada em questão. Então, quando uma sociedade ela passa por problemas de crise como o que a gente está vivendo, a arte ela não somente é o recheio para aquele contexto, né, para o que faz com que a gente muitas das vezes escape nosso pensamento das preocupações e muitas das vezes reflita sobre sua própria situação, né, sobre o seu próprio campo, mas também vai ser a válvula, né, motriz de reerguer essa sociedade a partir de tudo que vai ser discutido, né? Muitos vão utilizar a arte para satirizar os problemas, muitos vão falar da arte, vão usar a arte para criticar os problemas, muitos vão falar da arte para rever os problemas, e a arte ela vai ter exposição de uma maneira imensa neste contexto. É óbvio que a gente tem duas coisas a serem levantadas nesse contexto atual. Primeiro, o Brasil, como o Brasil está vendo a arte nesse momento, né? E o Brasil que eu falo dos governantes brasileiros, há um processo de desmonte, né? Principalmente dos procedimentos de editais, né? De geração de editais no Brasil. O artista cada vez mais ele fica na busca de uma ajuda quase que
quase que coletiva dos que estão ao seu entorno, né? Trabalhando de forma independente, não tendo mais aquele retorno que você precisaria ter para poder se manter, né? É um profissional, como o próprio dia comemorativo já mostra, né? Um profissional das artes. E estamos vivendo nessa hora muito abaratinada, vamos dizer assim, em que muitos artistas se colocam numa condição de não saber o que fazer. Mas é o momento de se reinventar, como o teatro, como eu estava falando ainda agora, como os processos de streaming que já vem acontecendo na área cinematográfica, né? Muitos artistas, inclusive de links ligados à arte contemporânea, já vem fazendo suas performances, né? Suas video performances, seus vídeos jockeys, né? Que utilizam músicas para expressões ao vivo, e isso vem transformando o cenário, né? A arte, eu sempre gosto de dizer para os meus alunos, ela é uma semente que você, às vezes, joga num terreno pedregoso, mas ele vai encontrar uma maneira de germinar, e é isso que vai fazer a diferença naquela paisagem, né? É isso que a arte vai fazer em determinados momentos, e não vai ser diferente agora, né? Um outro ponto que é importante a gente estar falando sobre esse contexto que a gente está vivendo agora é sobre como a arte está sendo recepcionada. É óbvio que com o decorrer e a extensão do processo pandêmico que a gente está vivendo, né, é muito incerto, a gente fica praticamente pensando, no mês que vem vai melhorar, no mês que vem vai melhorar, no mês que vem vai melhorar, e a gente não sente, principalmente no nosso país, a gente não sente essa melhora a olhos vistos. Mas são momentos como esses que vai ser necessário com que os processos iniciais tecnológicos que estão sendo utilizados para geração de arte, eles precisam se adaptar melhor, né? Por exemplo, uma live como essa que a gente está fazendo agora, ela é importante. Por exemplo, eu poderia aqui declamar um texto, né? Eu poderia declamar um poema, eu poderia fazer aqui um canto, né? Eu poderia aqui fazer uma performance. Mas, cada vez que os contextos artísticos eles começam a se arraigar nos seus processos tecnológicos, os processos tecnológicos têm, por assim, se transformar e se adaptarem às melhores condições, né? Não só a arte se adapta aos meios, mas os meios também se adaptam à arte. E isso vai acontecer paulatinamente daqui para frente, né? Eu acho que isso não é um caminho sem volta. O uso do processo virtual para o desenvolvimento artístico já era bastante usado, diga-se de passagem, vários artistas no mundo inteiro já utilizavam-se desse processo, inclusive em décadas anteriores, mesmo com as limitações impostas pelos meios tecnológicos, mas vários processos artísticos eram desenvolvidos e com extrema repercussão. E quando a gente ouve falar em novos artistas que vão surgindo atualmente nesse contexto, é justamente o que eu estava dizendo. É o momento em que se reinventa a arte e consegue criar novos caminhos para se desenvolver. Mesmo que a nossa sociedade, né, o nosso panorama social não seja um dos mais propícios. A gente sempre vai ter uma preocupação muito elevada com o momento. Mas é como eu falei, a arte ela está aí porque a vida não basta, como diz Ferreira Goulart, né? A gente precisa dela para sobreviver, e principalmente no momento que a gente está passando, a nível mundial, inclusive, dessa falta de empatia para com o outro, a arte vem para criar essa cola, essa liga entre as pessoas, né? Entre os pensamentos, entre os processos reflexivos. E a gente não pode deixar de falar, nesse momento, da importância dos ambientes educacionais para com a arte, como é o caso da UFCG para com a Unidade Acadêmica de Arte e Mídia. Os potenciais são imensos, né? Sempre a gente fica conversando em reuniões de professores como a gente pode fazer o diferencial, né? Não só para com a cidade, mas para com o externo, né? Para com as outras instituições, é isso que eu quero dizer, para fazer links institucionais. E aí a gente vai conseguindo, de certa maneira, realizando algumas coisas. Com a UEPB a gente já fez alguns links, né? Eu digo isso pelo curso de arte e mídia,
em algumas atividades, e o importante mesmo é de sempre mostrar para que os não só os alunos do curso, mas como a sociedade civil entenda, veja as possibilidades artísticas como, como uma expressão daquele povo, como uma identidade daquele povo. E nós temos isso muito arraigado na nossa cultura, principalmente quando a gente fala no contexto nordestino, que é bastante visível isso, e quando a gente vai trabalhando em cima de determinadas expressões a cada estado, isso também vai se tornando mais caracterizável. E não é diferente quando a gente fala de Campina Grande, por exemplo, né, na Paraíba. Temos profissionais aqui que são de uma extrema valia, não só para o contexto regional, mas nacional e até internacional. Eu gosto sempre de lembrar de pessoas em que, felizmente, não estão mais conosco, mas que fizeram diferencial nesse contexto. Por exemplo, o Duduta, né, na música, no Chorinho. Duduta, além de luthier, era um extremo compositor, né, de chorinho, de samba. E a obra de Duduta não morreu, né? Infelizmente, ele não está mais aqui com a gente, mas a obra de Duduta não morreu. A mesma coisa a gente pode falar de outros artistas do nosso contexto, como Ariano Suassuna, né? Ariano deixou sua obra e a obra de Ariano não morre, né? O artista perece diante do tempo, mas a obra não morre. E é isso que vai ficando entre uma geração e outra. No contexto cinematográfico, a gente tem, por exemplo, Linduarte Noronha, né? O que foi o Aruanda, por exemplo, em 1960, que criou toda a distinção do cinema moderno que vinha da Europa para o que se queria fazer no Brasil. Glauber, quando viu o Aruanda, disse: é isso que a gente precisa fazer. Isso foi cunhado aqui, na Serra do Talhado, aqui na Paraíba. Então, os modos de expressão, as maneiras de se fazer arte, elas surgem de acordo com seus ciclos, né? Eu sempre gosto de dizer para os meus alunos em que o fluxo histórico, ele corre como um rio. E muitas das vezes o processo de criação basta você atravessar esse rio, de chegar de uma margem a outra. Muitas vezes, quando você adentra o rio, você é levado para outras margens que você necessariamente não tinha noção, né? não tinha conhecimento inicial. Mas quando você aporta do outro lado da margem, você reconhece o seu trabalho, que já foi inspirado, já foi, de certa maneira, trabalhado, mas que você consegue agora desenvolver um novo modo de visão, inclusive sobre o que você mesmo fazia, né? Uma atualização do seu trabalho. E é isso que a gente vive. O fluxo histórico ocorre a todo momento, né? Às vezes caudaloso, às vezes um pouco mais lento, e às vezes cheio de pedras no caminho, como a gente pode falar dessa pandemia, né? Mas que a arte, ela é importante para que a gente consiga cruzar, né, os nossos rios, como o Caetano já cantava, né, na obra de Guimarães Rosa, a terceira margem do rio, que é aquela que a gente pode almejar. Então, no final das contas, quando a gente fala sempre de questões relacionadas à arte, a gente nunca pode perder de vista o que a sociedade está querendo fazer, né, o que a sociedade está querendo ver. É óbvio que muito vem do contexto massificado e esse contexto nem somos nós, eu digo nós brasileiros que colocamos, às vezes vem de interseções de fora, né, interseções estrangeiras, que acabam massificando certos modos de expressão, mas que sempre há uma brecha, sempre há um modo de criar um grau de originalidade dentro de cada contexto como esse. Tá? Bem, não sei exatamente qual ponto a gente pode desenvolver mais relacionado a isso, mas que eu acho que resgatar sentimentos é o mais importante neste momento. E é isso que muitos artistas vêm desenvolvendo, né? Aqui em Campina Grande, nós temos um bom exemplo, um valoroso exemplo, né, que eu sempre gosto de dizer, que é de um cineasta chamado Tassiano Valério.
Hoje ele é radicado em Pernambuco, né? Mora em Caruaru, mas, se não me falha a memória, Caruaru ou o Garanhuns, né? Ele teve uma mudança recente, mas que pode fazer com que o que é produzido aqui sempre reverbere para o mundo. Tassiano, ele vem desenvolvendo um trabalho há muitos anos, não só aqui na Paraíba, mas com repercussão nacional, e cada vez mais Tassiano vem desenvolvendo trabalhos que fazem com que o processo cinematográfico ele seja totalmente reformulado, né? O processo de interatividade aconteça e o experimental surja na arte dele, de forma cada vez mais pungente, tá? Bem, de toda forma, eu tenho alguns outros comentários a fazer sobre questões relacionadas a esse processo, mas que nós temos contextos bem distantes, né? Vamos dizer assim, do que a gente fala sobre pandemia nesse momento. Um deles, eu vi uma matéria recentemente, na verdade ontem, eu estava lendo uma matéria sobre Arthur Bispo do Rosário, e que a arte dele só veio a ocorrer pouco tempo depois, a arte não, o reconhecimento, perdão, só veio a ocorrer pouco tempo depois. Infelizmente isso acontece nos meios artísticos, né? O que seria Van Gogh, se não fosse seu irmão Theo, a tentativa de vender suas obras, e depois o reconhecimento que só veio após sua morte. Tudo está lá nas cartas em que eles trocavam. E isso vai acontecer, né? A arte, muitas das vezes, ela não vem junto com o artista. Ela vem a posteriori do artista. Né? Ela vem depois do artista. O grau de reconhecimento, na verdade, vem depois do artista. Mas essa sensibilização é necessária. Não só agora, mas depois que essa pandemia passar. A pandemia ela vai deixar destroços na sociedade, tá certo? E esses destroços, esses cacos, para serem mais exatos, né? Eles precisam ser colados depois. E a arte vai ser a liga, né, de tudo isso. Vai ser o modo que nós temos para desenvolver mais pensamentos, mais graus reflexivos sobre esse contexto. O curso de arte e mídia ele já vem desenvolvendo há alguns anos uma semana específica de tratar da arte, né, de desenvolver a arte não fora do contexto da universidade, de mostrar, inclusive, os vários aparelhos culturais da cidade para os alunos, né, que eles tenham contato direto com esses aparelhos da cidade, que são muitos, diga-se de passagem, mas que muitas vezes a própria população não conhece, né? A própria população ela não acaba tendo este momento de visitação em determinados aparelhos artísticos propícios de arte na nossa cidade. Mas que a Semana de Arte e Mídia ela vem desenvolvendo esse trabalho e que vem criando situações diferentes. Ela vem criando situações que fazem com que a gente encontre, depois de algum tempo, algumas pessoas que vêm nos perguntar: ah, vocês ainda estão fazendo aquele tipo de atividade? Vocês ainda estão desenvolvendo determinado processo artístico? Bem, isso é variante de acordo com a quantidade de alunos e que isso vai modificando de acordo com o tempo, mas que é muito bom ter esse reconhecimento, não só para o curso, mas como para os seus alunos e egressos, né? Bem, eu deixo, acho que daqui para frente eu deixo margem para perguntas. Eu acho que o debate ele pode ser construído de uma forma mais plena nesse contexto. E eu fico à disposição. Eu fico à disposição para mais indagações relacionadas a isso que a gente está colocando. Ok, professor Elton, muito obrigada pela sua participação e por muitas colocações instigantes que você trouxe. Eu fui acompanhando e anotando alguns aspectos que considerei importantes para a gente dialogar depois, não é? Mas, assim, você traz muitas reflexões necessárias, não só à universidade, mas também à sociedade em relação à arte, ao lugar
ao papel, ao reconhecimento também. Essa questão do reconhecimento é uma questão histórica que eu acho que a gente precisa superar no país, não é? Desse desencontro entre o artista e o reconhecimento de sua obra. É preciso que haja um encontro, não é? É muito cruel, é muito trágico esse desencontro. Você cita citou o arcebispo do Rosário, mas a gente sabe que isso é muito mais recorrente, né? Ah, tanto com os artistas que ganharam a notoriedade dele e também de Van Gogh, né? Mas como muitos outros que são grandes artistas e sequer são reconhecidos nesse lugar. Então, acho que você toca em vários aspectos, não só da arte para o momento de crise, mas a própria crise ou as crises que a própria arte vive nessa direção, não é? Eu vou passar, então, a palavra ao professor Vladimir e a gente deixa para fazer um bate-papo, né, uma conversa ao final, tá certo? Muito obrigada. Então, quero apresentar também o professor Vladimir, né? Vladimir Alexandre Pereira Silva, ele é tenor e regente, doutor em regência pela Louisiana State University, nos Estados Unidos. Já regeu vários grupos, entre os quais o Coral Universitário Gaze de Sá, da UFPB, Madrigal Vox Nostra, Madrigal Vox Populi, Madrigal da UFBA, LSU Chamber Singers, LSU Humens, Chorus, Orleans Chamber Singers, depois você me desculpa e você corrige os nomes aí, viu, Vladimir? Madrigal da UFPI, Coro Encanto, Camerata Brasílica, Orquestra Civuca, Orquestra do Festival Internacional de Música de Campina Grande, o professor Vladimir é um dos organizadores e mentores também, não é? E várias outras orquestras, já atuou como regente, solista e conferencista na Argentina, França, Itália, Áustria, Estados Unidos, Espanha, Portugal e Alemanha. Tem participado de vários festivais de música, coordenando, julgando, regendo, ministrando palestras e masterclasses. Dentre os mais importantes estão o Festival Nacional de Música da UFG, Goiânia, 2007, 2017 e 2018, o Festival de Música de Londrina, em 2018 e 2019, o Festival Bar Salvador, em 2012, e o Festival Internacional de Música de Campina Grande e o FIMUS Europa, eventos dos quais é diretor artístico desde 2011. No seu repertório como tenor solista constam obras de Bach, Mozart, Haydn, Mendelssohn, que já interpretou sob a regência de Kenneth Fulton, dos Estados Unidos, Daisuke Soga, do Japão, Helena Herrera, em Cuba, André Oliveira, no Brasil, e José Maurício Brandão, no Brasil. Desde 1993, atua no ensino superior, no âmbito da graduação e da pós-graduação, tendo colaborado com várias universidades no Brasil e exterior, tanto como professor convidado, como artista em residência, né, a exemplo da Universidade Federal do Piauí, UFBA, na Federal da Bahia, Federal da Paraíba, Universidade Federal de Campina Grande, Universidade Federal de Goiás, Universidade Federal de Santa Maria, Universidade Federal do Rio Grande do Norte, do Maranhão, enfim, muitas universidades. A UEPB, né, nossa universidade aqui em Campina Grande, Unicamp, Louisiana State University, University de Montevallo, Texas, IAM University, Mississippi State University, Oklahoma Central University, e enfim, né, Universidade de Évora e Universidade de Paris-Nanterre. Convidado pela FUNARTE, ministrou aulas no painel FUNARTE de Regência Coral em Recife, São Carlos, em Recife, em 2008, em São Carlos, em 2010, em Vassouras, no Rio de Janeiro, em 2011, em Belém do Pará, 2012, Rio Branco, no Acre, 2013, e São João del Rei, em 2014. Vladimir Silva tem artigos publicados em diversas revistas especializadas, dentre as quais Coral Journal, Permuse, Música Rodi, Educação e Compromisso, e entre outras, né? É sócio da Associação Nacional de Pesquisa de Pós-Graduação em Música, a ANPOM, e da Associação Brasileira de Educação Musical, a ABEM, da American Choral Directors Association, ACDA, e International Federation for Choral Music. No campo da pesquisa, tem se dedicado à metodologia e ao estudo das obras de compositores paraibanos,
destacando-se nesse contexto o nome de Reginaldo Carvalho. Como compositor, tem escrito obras corais para diferentes formações, destacando-se as peças para vozes infantis, dentre as quais a Fábula Encantada, publicada pela Funarte em 2010, e Canteito Domínio, publicada pela Gentry Publication, Hall Leonard, em 2016. Foi membro do Conselho Estadual de Cultura da Paraíba entre 2011 e 2013 e atualmente é professor da UFCG, graduação do PPG, do Programa de Pós-Graduação em Música da UFPB, e é regente do Coro de Câmara de Campina Grande, não é? É interessante marcar que tanto o professor Vladimir como o professor Elton são também artistas, são produtores artísticos, né? É, estão imersos não só como docentes nesse debate, mas também como artistas que são e falam também desse lugar. Então, professor Vladimir, me desculpe aí o inglês mal colocado, mas acho que dá uma noção, né, de quanto você tem andado por esse mundo, né, não como o vírus da pandemia, mas trazendo sempre boas novas. Então, passo a palavra a você também. Não, ok, professora, bom dia, como vai? Tudo bem, Fernanda? Está ligado o meu microfone? Sim. Ok. Está ligado o meu microfone aqui? Tá. Ok, obrigado. Desculpa, então. Bom dia, Fernanda. Obrigado pelo convite. Bom dia, Natália. Bom dia, Gina. Bom dia, professor Elton. É um prazer participar desta interação através dessa proposta do Centro de Humanidades. Agradeço a gentileza de dizer tanta coisa a meu respeito. Mas eu gosto mais de mostrar o meu trabalho mesmo do que falar essas atividades todas. Esses barulhos aqui integram o nosso cotidiano hoje, é o carro do gás passando e Capitu, minha linda cadela que eu trouxe da UFCG para morar aqui em casa conosco, que se irrita todos os dias com esse barulho do carro do gás. Bom, fico muito feliz que a gente tenha a oportunidade de tratar de um tema tão importante como esse, que é a questão da arte, nesse tempo que estamos vivendo de pandemia e de isolamento social. Quero dizer que nunca imaginamos que passaríamos por uma situação como essa e que fomos pegos de surpresa, digamos assim, mas que, ao mesmo tempo, tivemos essa capacidade enorme de adaptação diante desse momento tão crítico. E a arte, é verdade, em suas mais diversas manifestações, tem exercido um papel crucial na superação dessa crise que estamos vivendo, que não é somente sanitária, mas é também humanitária, é política, é social, é econômica, é também espiritual, de modo geral, por que não dizer? E é muito bom falar sobre isso, porque a gente vai exatamente refletir sobre a necessidade da arte na nossa vida. Ao longo da história da humanidade, em todas as culturas, nós vemos e conseguimos identificar o papel que essas manifestações plásticas, sonoras, corporais, esculturais, que o desenho, que a pintura, de modo geral, e que as artes sonoras exercem, de modo geral, ajudando o homem a transcender e a encontrar um sentido maior para dar continuidade ao seu dia a dia. Né? Não basta apenas o pão, o feijão, não basta apenas o dinheiro, mas é preciso esse aspecto mais simbólico, esse aspecto mais místico, mais metafísico que a arte evoca e que a arte provoca. Então, numa época como essa, cada vez mais isso ganha força, se projeta e faz sentido, digamos assim, né, nos ajudando a superar. Porque essa é uma das funções da arte, né? Essa função de ser catarse, de ser também elemento de transcendência, de nos levar a outros espaços, de nos fazer entender a vida em outra dimensão. E isso, ao longo da história da arte, a gente vai ver em vários momentos, como essa função, ela, ora, é mais potencializada, ela é menos potencializada. Em outros momentos, haverá um engajamento político muito maior, haverá um engajamento político menor, haverá um aspecto mais mercantilista ou menos mercantilista.
mas todas são possibilidades, vamos dizer assim, para o produto artístico e para a obra de arte de modo geral. E eu fico muito feliz de também ser um artista, de produzir música, de trabalhar com música, seja criando ou interpretando, porque isso me dá uma responsabilidade a mais, né? O palco é, de fato, um lugar sagrado, a produção artística é, de fato, um ofício, mas é também uma técnica, é também ciência. E é exatamente por isso que eu me sinto privilegiado de viver esse momento, nesse tempo, com esse povo e nesse lugar, porque eu tenho a possibilidade de trabalhar numa dimensão que extrapola aquela que em outros momentos da nossa história foi tão prevalente, a história da arte enquanto inspiração, enquanto elemento místico totalmente ou totalmente inspiracional. E a gente vive, então, num momento hoje da arte enquanto pedagogia do talento ou um momento da arte enquanto pedagogia da emoção, pedagogia da sensibilidade. É muito importante observar que o século XX, que as práticas educativas no campo da arte vêm nos ensinar isso, né? De que é possível educar o talento, aprender a técnica, aprender, digamos assim, a organizar, em certa medida, o pensamento criativo. E é muito bom fazer parte desse momento, né? Colaborar com essa dimensão mais cognitiva do processo criativo, menos mística ou menos mítica, vamos dizer assim. E a UFCG, em particular, ela tem sido uma peça fundamental nesse processo, porque a criação, por exemplo, do curso de música, que completou sua primeira década de existência o ano passado, ela exatamente possibilitou ainda mais a difusão dessa prática artística enquanto uma prática consciente, enquanto prática formal, né? Enquanto campo formal do saber humano acumulado ao longo de muitos séculos. Então, estar na UFCG lecionando num curso de música que tem tanto a modalidade licenciatura quanto a modalidade bacharelado é, de fato, um privilégio, porque nos permite interagir e também oportunizar a um sem número de alunos que vivem nessa região polarizada pela cidade de Campina Grande, esse acesso a um saber fazer que foi construído de forma dialética, de forma conflitante, de forma não linear ao longo dos séculos. E aqui na UFCG, a gente tem recebido alunos de diversas cidades aqui do interior da Paraíba e de outros estados como Pernambuco, Ceará e Piauí, que vêm exatamente buscar essa formação, buscar essa qualificação e que já estão atuando em várias esferas, tanto da iniciativa privada quanto da iniciativa pública, sejam como professores, sejam como pesquisadores ou músicos de orquestra, regentes de coros e produtores musicais de modo geral. E isso é muito importante porque a gente consegue ver essa dimensão social, a importância do trabalho social que a universidade tem ao inserir-se num contexto como esse. É claro que essa história do ensino de artes na UFCG não começa com o curso de música, ela vai muito mais longe do que isso, né? Ela antecede, ela vai à década de 70, quando da criação do núcleo de extensão cultural, mais ou menos em 1978, e a vinda para Campina Grande de profissionais das mais diversas áreas, para exatamente instaurar aqui nesta cidade esse núcleo que foi importante demais para o fomento das artes. E isso vai acontecer exatamente no momento em que Campina Grande vê nascer o seu Festival de Inverno, por volta dos anos 75 e 76, e em 78 a gente tem essa instalação. Então, nomes como Eneida Agra, nomes como Gustavo Moura, Nelson Matias, Célia Bretânia, Francisco Metri, Romero Damião, dentre muitos outros, passam a viver esse ambiente universitário, fomentando as artes e a cultura, de modo geral, aqui na região da Rainha da Borborema. E isso vai, aos poucos, se expandindo, vai crescendo, e aí na década de 90 nós passamos a ter o ensino superior de artes, e aí a criação do curso de arte e mídia é, em certa medida, uma culminância dessa trajetória que foi feita de 78 até mais ou menos 98, e o curso de arte e mídia vem exatamente com essa
proposta de conciliar esse fazer artístico com as novas tecnologias, com o computador, com as novas mídias, uma expansão, digamos assim, daquilo que até então se fazia numa perspectiva da educação artística, né? Essa inserção da tecnologia digital, cujo, na qual Campina Grande se destaca internacionalmente com seus cursos de computação e engenharia, adquire esse espaço num ambiente artístico. Isso é um aspecto muito importante, pioneiro, que dá ao curso de arte e mídia esse destaque nacional, por ter sido um dos primeiros cursos, e talvez o professor Elson possa até dizer com mais precisão que ainda seja um dos únicos cursos no Brasil a abordar a arte nessa perspectiva. E aí, em 2009, o curso de música vem como ação do movimento Reúne, de expansão das universidades, para ampliar ainda mais as possibilidades, oportunizando a um número muito maior de pessoas essa formação específica em artes, que era um anseio grande de todos aqueles que moravam em Campina Grande. Veja que eu, por exemplo, por não ter um curso de música em Campina Grande, fui estudar em João Pessoa, na UFPB. Então, essa formação que a UFCG oferece, ela tem lançado no mercado de trabalho profissionais com os mais diferentes perfis, que têm atuado em diferentes programas e também estão se qualificando no âmbito da pós-graduação, tanto no mestrado como no doutorado, no Brasil e no exterior, e que estão atuando em várias frentes. Então, durante esse período da pandemia, no qual a tecnologia digital, a transmissão via internet, a gravação de vídeos e a produção dessa arte mais digital e mais audiovisual ganhou força, as pessoas do nosso curso, tanto professores quanto alunos, e os nossos grupos de modo geral, tiveram a possibilidade de reinvenção das formas de produção desse conteúdo que até então era basicamente analógico, se é que eu posso dizer assim, e produzido para apresentação em tempo real. Essa não foi uma mudança fácil, porque a princípio nós rejeitamos e a princípio nós imaginamos que ela limitaria nosso campo de ação. Mas foi exatamente o contrário. Nós aprendemos a fazer, a usar essa nova forma de produzir música, exatamente por conta de uma necessidade, né? Por conta de uma imposição que estava muito além dos nossos limites. Então, várias foram as produções dos nossos alunos, tanto sozinhos quanto em grupos, cantando e tocando, apresentando trabalhos autorais, e isso, para a gente, é um alento, né? A arte também tem essa forma de atuação, né? Como alento, como catarse, e também uma forma de manter nossos alunos e nossos grupos em atividade de forma permanente. Então, fizeram vários trabalhos, interagiram com várias pessoas do Brasil, nossos professores também. Eu, particularmente, tive a oportunidade de atuar com pessoas e com grupos e com comunidades que eu jamais imaginara, né? Porque o isolamento social, por um lado, ele nos permitiu essa expansão do contato midiático, do contato virtual ou remoto, como queiram chamar, e isso me fez, por exemplo, como maestro, como compositor, como pensador da prática coral, que é a área que eu mais atuo, interagir com pessoas de todo o Brasil, da América Latina, da América do Norte e também da Europa. Vários foram os seminários que eu pude participar para discutir a questão, por exemplo, da pandemia e os impactos da transmissão viral no ensaio coral, na sala de orquestra, na sala de concertos, buscar estratégias e soluções para superar, digamos assim, esse momento mais crítico do contágio, assim como repensar essa prática mais para frente. E no Brasil foram várias as atividades que nós também pudemos desenvolver, tudo isso provocado por essa pandemia. Então, interação com o Instituto Bacarelli, que é um instituto muito ativo em São Paulo e que tem sido responsável pela formação de inúmeros jovens na periferia da grande capital, assim como com a Associação Brasileira de Regentes de Coros, que está em franco e pleno desenvolvimento e que tem contemplado uma série de temas
que irão ajudar, digamos assim, o movimento coral no Brasil de modo geral. E um dos trabalhos que eu acho que foi mais representativos, digamos assim, foi a realização do Festival Internacional de Música de Campina Grande, que é um evento que nós realizamos em parceria com a Universidade Estadual, a Fundação Parque Tecnológico e a Afins Produções, há 11 anos, e que, em determinado momento, nós até pensamos que não iríamos realizar, mas que, por fim, optamos enquadrá-la nessa nova modalidade, que foi repleto de pleno êxito. Tivemos mais de 5 mil alunos participantes de várias partes do Brasil e da América Latina. Tivemos convidados da Coreia, dos Estados Unidos, da Suíça e do Brasil. Tivemos atividades que incluíram entrevistas e também shows, né, recitais ao vivo, e que foram muito bem prestigiados e que estão também ainda disponíveis na internet para que as pessoas possam, a qualquer momento, ouvir essa produção contemporânea, que inclui tanto jazz quanto a música de concerto, de suas casas no tempo que for mais conveniente. Então, a UFCG, nesse tempo de pandemia, e mais particularmente a nossa atividade musical, ela se adaptou e não se curvou, digamos assim, diante desse impedimento do compartilhamento presencial de atividades. Um outro ponto que eu acho que foi muito importante ao longo desse período todo foi, por exemplo, um dos primeiros festivais virtuais que eu tive a oportunidade de participar, que foi realizado direto da Colômbia, de Medellín, que reuniu coros de 13 países diferentes, mais de 80 grupos, totalizando 1.800 cantores. E aí, de forma muito especial, eu fui convidado para uma palestra nesse evento e também para conduzir a execução do que nós chamamos de um coro virtual, que foi feito com os maestros desses 80 coros. E que eu gostaria, então, de compartilhar agora, Felipe, por gentileza, se você puder compartilhar, é um coro virtual que estreou uma obra. Veja que o desafio foi ainda maior. Nós não cantamos uma peça conhecida, nós fizemos a estreia de uma obra escrita por um compositor pernambucano, aqui de Goiânia, chamado Beethoven Cunha. E é interessante esse trocadilho, porque o nome dele foi escrito com L, Beethoven. E esse ano nós estamos comemorando os 250 anos de Beethoven, Ludwig van Beethoven, o compositor alemão. Como nós não pudemos fazer Beethoven, nós encontramos o nosso Beethoven aqui no Nordeste do Brasil, e ele escreveu esta peça que nós estreamos, e eu gostaria então de compartilhar com vocês nesse momento. Trigésimo segundo dia. No domingo, quando todos os santos do mundo se reuniam, a voz de um vidente profetizou que depois dessa tristeza, tudo ficaria bem. E em todo mundo, os santos e seu profeta levantaram ao ar a alvura de seus panos, ecoando 3 vezes. Hosana a Deus e o Cordeiro. Amém. Thank you.
Então, esse foi um processo colaborativo, foi um processo feito com todos esses que estão cantando, que são regentes dos 80 coros que participaram desse festival em Medellín. E é impressionante, porque se nós pensássemos do ponto de vista do presencial, muito provavelmente esse encontro jamais teria acontecido, porque o deslocamento de 1.800 pessoas de diferentes países até a cidade de Medellín, na Colômbia, ele encareceria bastante o projeto e inviabilizaria a participação de toda essa comunidade. Então, de modo geral, essa nova ambiência da virtualidade, das mídias digitais, ela permitiu uma participação muito maior de pessoas. E todo esse processo de interpretação, ele foi feito por meio do e-mail, por meio do WhatsApp, por meio de conversas em lives, assim, em direcionamentos, assim como esse que a gente está tendo agora. Então, eu concebi a obra, o tempo, a sonoridade, o fraseado, descrevi para aqueles que iam interpretá-la e fui acompanhando o processo de edição, porque agora, nesse novo contexto, o regente, o cantor, o intérprete, ele passa a ter um aliado fundamental, que é o editor de vídeo e o editor de áudio. Então, a pessoa que estava editando o vídeo, que também é musicista, é maestrina e é filha da professora Adriana, do curso de administração aqui da UFCG, Fernanda Miki, ela me mandou, por exemplo, quando equalizou baixos e tenores, ela equalizou duas vozes, aí me mandou. Aí depois mais outra, e eu fui dizendo, eu gosto desse som, eu gosto mais assim, e nós construímos, digamos assim, essa sonoridade. Claro que toda a concepção visual ficou mais a cargo dela, mas a concepção sonora, essa ambiência, eu colaborei diretamente nisso aí também. Então, você veja que há um redimensionamento do meu papel, né? Quer dizer, eu concebi, mas eu interagi. E isso, quando numa atividade presencial, dia a dia, na sala de ensaios, muitas vezes esse processo é muito mais centrado na figura do regente. Há quem critique, existem limites nesse fazer, existem falhas ainda, mas representa uma possibilidade de interação, representa uma possibilidade de diálogo, que se não fosse dessa forma, isso de fato não aconteceria. Nós estaríamos apenas esperando, talvez, um momento de reencontro físico, né? Então, esse foi um trabalho que eu achei que foi importante e que nos mostra, e que mostra, inclusive, que essa atividade, essa forma de fazer, ela não será mais excluída das nossas práticas, né? Eu acho que, de agora em diante, todos nós iremos trabalhar sempre nessa forma de diálogo entre o presencial e o remoto, né? Entre o presencial e a distância, se bem que essa distância aqui não existe, porque nós estamos distantes fisicamente, mas próximos virtualmente. Então, esse é uma nova forma de fazer que a pandemia nos trouxe e que, de certa forma, continua provocando isso que é tão particular da arte, que é o emocionar-se, que é o promover a catarse, que é o promover o encantamento. Eu, quando vi o resultado final desse vídeo, ouvindo com meus fones e no contexto no qual eu vi, eu fiquei bastante emocionado, o compositor também, e todos aqueles que participaram se emocionaram. Então, quer dizer, a arte, em certa medida, ela continua exercendo esse papel de provocar, né? Seja a emoção, seja um novo gesto, uma nova forma de conceber e ver o mundo. Ela continua exercendo essa função que lhe é tão particular. Eu acho que é isso. A gente pode continuar conversando com Fernanda e com
Elton, falando sobre políticas públicas para a arte, tanto no contexto da universidade, quanto no contexto de Campina Grande e no contexto estadual, que eu acho que é importante a gente ampliar essa percepção e esse debate para o modo geral, né? Para o modo geral. Então, também agradecer muito ao professor Vladimir pela sua fala, pelas suas reflexões, né? Eu tenho visto esses momentos como momentos em que a gente tem colocado a nossa palavra, as nossas concepções e as nossas percepções desse momento à disposição e no diálogo, sem muitas certezas, né? Mas, ao mesmo tempo, antenado e verificando quais são as possibilidades da gente atuar nesse cenário. E eu achei interessante que Elton começa exatamente por onde você termina. Elton começa colocando a questão de outros públicos, outros feedbacks nesse momento que a gente está tendo, né? E que a gente, ele não falou exatamente assim, mas aí já é minha interpretação, precisamos usar esses meios, ou esses meios, eles também são legítimos nesse momento, têm se mostrado muito frutíferos, né? E aí você traz essa experiência, né, desse festival virtual com mais de 80 grupos, né, com o pessoal da Colômbia, e aí o virtual, na verdade, favorecendo encontros, né? Você falou nos custos, e eu falo também no rompimento da barreira física. Em que sentido, né? Esses 80 grupos de vários lugares podem estar presentes neste momento, né? O momento é o mesmo, mas o espaço é totalmente diferente, né? Totalmente disperso. E eu me lembro que, logo no início da pandemia, eu participei de uma fala às 15h com o pessoal de Sergipe, e às 17h com o pessoal de Guaratinguetá. Jamais eu poderia ter feito isso presencialmente, né? Então, tem essas possibilidades, tem também os seus dramas e as suas dificuldades, tem um core na experiência histórica, na experiência humana, que é essa experiência sensorial, né? Aqui também a gente tem uma experiência sensorial, a gente se emociona, inclusive, mas essa coisa do tato, do toque, do contato, do olho a olho, a gente está descobrindo outras formas de fazer. Queria destacar alguma coisa da fala dos dois, né? A arte como essa linguagem que expressa muitos sentimentos, acho que também Vladimir, no início da sua fala, traz esses aspectos simbólicos, místicos, metafísicos, né? Que também compõem, que também estão presentes na arte, a arte como catarse, como transcendência, não é? E, ao mesmo tempo, a arte também como exigência, ela exige do artista, né, um domínio da sua arte, a técnica, o conhecimento, né? Como ela é realmente um conhecimento muito complexo e muito exigente, exige muito do artista, né? Então, assim, queria também destacar duas contribuições que, enquanto direção do CH, me chamam muita atenção. Vocês fazem muitas contribuições todos os dias à nossa universidade e à nossa sociedade. Mas eu queria destacar, do ponto de vista da arte e mídia, a Semana de Arte e Mídia, que logo que eu acho que eu fui vice-diretora, conversando com o professor Elton, ele trouxe, né, a proposta, a ideia, eu achei assim, de uma potência e de uma força desse diálogo com a sociedade, desse ir além dos muros da universidade, desse encontro, né, com os aparelhos artísticos da cidade. É muito importante, muitas vezes a gente passa por eles e a gente não os enxerga como tal, e esse trabalho na formação dos nossos estudantes, ele é fundamental, e também na formação do nosso público, não é? Porque eu sinto que Campina Grande ainda está para acontecer, né? Ela já faz essa formação com as atividades que vocês fazem, mas a gente precisa ainda avançar muito nessa direção. E do ponto de vista da música, o Festival Internacional de Música, né? Que já tem aí mais de uma década e vem só se fortalecendo, se internacionalizando, né? Quer dizer, na verdade, ele já nasce internacional, mas ele agora passa também aí a outros espaços, a outros países. Então, é de uma formação de público excelente, eu acompanho sempre que posso, vejo aquele teatro municipal lotado, não é? E ali não é só fruição, não é, e é isso, já é muito, não é só o prazer que a arte proporciona, mas é também uma educação para a arte. Então, queria parabenizar vocês, dizer que, assim,
Quando a gente coloca a universidade no título, e há um interesse em fazer essa fala também do ponto de vista da gestão, de que a gente possa pensar juntos, né, na distância, porque estamos distantes, em formas de avançar nesse diálogo. Acho que a gente começou, mas eu acho que a gente precisa de muito mais. Assim, eu sinto que falta. E eu sinto que o CH e a UFCG ainda devem muito a vocês também em termos de apoio. Não é? A gente tenta dar com as condições que a gente tem, mas a gente precisa ser mais propositivo e, como é que eu posso dizer, chegar com as condições mesmo estruturais. Não é? Então, acho que é uma coisa que vocês têm que contar, devem contar e continuar cobrando nesse sentido. Eu queria fazer, de todos os artistas, grandes artistas que Elton mencionou, queria fazer um registro afetivo também em relação a Tassiano. Tassiano foi meu aluno no curso de psicologia, eu começando como professora e ele começando como estudante, eu cheia de teorias na cabeça e ainda me constituindo, como até hoje estou me constituindo como docente, né? A gente nunca para, mas eu ia com a aula toda pronta e Tassiano desconstruía, porque eu falava em processos psicológicos básicos e ele vinha com um conto de Machado de Assis. Mas eu sentia que aquilo que ele estava colocando tinha tudo a ver, né? Parecia que não tinha. E alguns colegas dele, né, meus alunos, diziam, professor, esse menino é tão estranho. Eu disse, não, mas vamos ver esse menino, que eu acho que tem coisas interessantes do que ele está dizendo. Então, assim, Tassiano realmente sempre muito quieto e muito criativo mesmo, né? Ao terminar o curso, ele me convidou para participar da banca dele, eu já estava na UFCG, e quando eu comecei a ler, eu disse, eu vou ter que tomar uma decisão. Ou eu leio o texto como um texto que tem a exigência só de um acadêmico, ou como um texto de um artista. E eu resolvi ler como um texto de um artista. E, assim, as questõezinhas que não poderiam faltar da academia, eu e o outro colega da banca, a gente diz, faz isso e faz aquilo que está bom. Mas, assim, essa veia artística, né, dele, muito presente, e como é importante a arte na universidade, como era importante Tassiano trazer não só Machado de Assis, mas toda a sua inquietação, às vezes a sua angústia, não é? E nós, na universidade, precisamos nos relacionar com isso, não é? E a arte é uma forma de dar um contorno, é uma linguagem possível, a ciência também, mas a arte também nessa direção. E eu queria ressaltar a importância de vocês nesse contexto. Vladimir traz, né, a criação do curso de música, o quanto foi importante para a nossa cidade, assim como a criação do curso de arte e mídia. E aí eu queria falar, colocar já para Elton, para ele nos informar. Acredito que não, hoje não seja o único curso, acredito, no Brasil, mas se for, você vai nos dizer. E quando a gente foi, eu e Lira e Vanderlan, a gente estava levantando o Dia das Profissões do CH para a gente começar essa série de homenagens, né? E não tem o Dia do Profissional de Arte e Mídia, e Elton nos colocou já uma demanda, que eu achei muito boa, da gente pensar em criar esse dia. Então, já fica como um compromisso da gente sentar e pensar que dia pode ser esse, pelo menos no âmbito do Centro de Humanidades da UFCG. Porque eu sei que essa é uma discussão que envolve talvez outros passos que talvez a gente dê depois, não é? E aí, lembrando, né, eu achei também muito bacana, Vladimir, quando você traz essa gênese do curso de música. Eu fui aluna do curso de música do DART, lá na Avenida Canal, naquela casa, né? Foi quando eu conheci Sônia, foi quando eu conheci o meu professor, o saudoso Edivaldo Eulálio. Foi quando eu cruzei com esses artistas, né, que também estavam no âmbito da formação, eram professores. Então, tem um germe aí, né, e tem um reconhecimento nas pessoas da professora Eneida, do Romero Damião, do Francisco Mestre, desses precursores que deram substância, porque eles, sem eles a gente não teria o que a gente tem hoje. Não é? Muito importante. Como o isolamento, ele é ao mesmo tempo restritivo e ele é possibilitador, né? Ele nos restringe de um ponto de vista, mas de outro ponto a gente encontrou formas e meios de não ficarmos completamente isolados. Eu acho que a gente pensar esse processo na contradição enriquece muito a forma como a gente vai lidar e as aprendizagens que a gente vai ter a partir disso, não é? Então, parabenizar muito, dizer que tem pessoas aqui no chat que não chegaram a fazer propriamente questões, né? Tem pessoas
aqui do nosso convívio, né, de Campina Grande, mas também tem uma pessoa, Joselito, né, de Ilhéus, da Bahia, que está assistindo. É, Josafá de Oroz, ele diz o seguinte: se o exemplo atualmente praticado pelo CH em Movimento, Lives, for seguido por todas as unidades acadêmicas, em parceria ou em manifestação solo, em suas especificidades e excelências, é, isso trará dados, não, isso terá, isso será terá dado o maior passo da instituição na derrubada do muro que, de certa maneira, ainda separa a sociedade em sua forma mais global. E Fernanda Farias, que é psicóloga da UFCG, né, trabalha lá no setor de psicologia, ela diz que a pandemia tem evidenciado, é, em nossa prática, a importância das artes para a manutenção da saúde mental dos estudantes da UFCG, e que esse tema é um tema muito relevante, né, essa relação da arte, né, com a saúde mental, com a diminuição de tantos desafios e obstáculos que a gente está vivendo nesse momento. Aí eu passo a palavra para Elton, depois para Vladimir, para que vocês possam interagir, não é a ideia de responder, né? Mas que a gente possa continuar esse bate-papo de uma forma bem gostosa mesmo para a gente, né? E algumas questões que eu tenha colocado, se vocês quiserem interagir, fiquem bem à vontade, tá certo? Bem, professora, só respondendo um questionamento, tanto do professor Vladimir quanto da professora Fernanda, realmente, o curso de arte e mídia, ele ainda é único, né, no território nacional, no nosso contexto, né, de abarcar quatro pilares artísticos, que é as experiências em áudio, né, áudio propriamente dito, não música, né, isso aí fica a cargo do professor Vladimir e dos cursos de bacharelado e licenciatura em música, mas as experiências em áudio, fotografia, o audiovisual, que também são experiências em audiovisual, não é um curso especificamente de cinema, mas é um curso com experiências em audiovisual, e também a área de teatro, né, a área de artes da cena, que normalmente a gente vê falado tanto no grau da contemporaneidade. Mas existem cursos primos, digamos assim, não só cursos que inspiraram a criação do curso de arte e mídia, como, por exemplo, o curso de multimeios da Unicamp, que já vem desenvolvendo uma atividade há longo tempo relacionada aos conteúdos artísticos, mas a diferença é que o curso de multimeios ele acaba desenvolvendo uma canalização muito forte para a área de computação, né? A área de computação, que não é o nosso caso. E também a gente tem um outro curso primo, que foi criado há mais ou menos uns 10 anos, 10, 12 anos, que foi o curso de mediologia da USP, que aí, de certa forma, também busca um caminho, trabalhando no contexto artístico, mas busca um caminho para a área de comunicação específica. E aí, são cursos, a gente gosta sempre de dizer, são cursos primos, o curso de arte e mídia, mas o curso de arte e mídia, propriamente dito, ainda não. A gente recebeu uma visita da Universidade Estadual do Rio Grande do Norte, para conhecer o curso, e houve uma proposta deles, de nós ajudarmos na criação do curso de arte e mídia na Universidade Estadual do Rio Grande do Norte. Contudo, ainda está bem embrionário o processo. Eles levaram o nosso projeto pedagógico, inclusive o nosso novo projeto pedagógico que a gente já está finalizando para que a gente desenvolva melhores atividades no curso. E aí eles vão nos recheando de feedbacks no decorrer desse processo. Tá? Mas ainda é único no território nacional. Isso faz, inclusive, com que, por exemplo, nossos alunos eles sejam dispensados da prova do ENADE, né, por conta disso, pela natureza do curso, né, natureza única do curso. E um outro ponto que eu gostaria de frisar é relacionado à fala de Fernanda Farias, não é isso? Não, que eu achei bem importante, porque o nosso contexto do nosso alunado, muitas das vezes ele é bombardeado de prazos, é bombardeado de exigências, que faz muitas das vezes que a dotação mental do aluno ele fique bastante prejudicada nos seus contextos, inclusive de rotina, né? Isso é bem complicado. E aí, quando a gente está falando de arte, eu gosto sempre de frisar uma lembrança afetiva que eu tenho da minha avó, que ela sempre era costureira, e ela dizia que bordar faz ela esquecer dos problemas, né? Mas ao mesmo tempo, quando ela errava um ponto, ela tinha que voltar e criava um novo problema que tinha que ajeitar. Então era aquele
aquele processo de realidade e de transcendência, por exemplo, como o professor Vladimir colocou, né, de você ir e voltar e se, vamos dizer assim, de se aliviar, de aliviar a cabeça num determinado momento, mas ao mesmo tempo de criar novo, dentro do processo, digamos assim, de geração de algo, você criar um novo problema. Então, a arte é isso, né? É, mas que a gente vem sentindo no decorrer desse processo pandêmico, né, que a gente vem passando, em que a arte ela está aliviando dores, né? A arte ela vem para aliviar dores, não só dores nos seus contextos mentais, mas nos seus contextos sentimentais, né? Eu essa semana tive a tia de um nosso professor Sóstenes Lopes faleceu, vitimada de Covid. E eu estava conversando com ele relacionado a isso e foi, foi justamente o momento que o Sócio me disse, não, eu vou me dedicar aqui a uma coisa para poder abstrair o meu pensamento, porque a dor é muito grande. E eu fico imaginando as várias e várias famílias que já perderam seus entes queridos nesse processo, né? E 110 mil pessoas, que não é pouco, né? E se somar o restante das vítimas no mundo, esse número fica absurdamente notório, mas que a arte ela vem com esse contexto posto, né, de criar essas pontes, de criar essas ramificações entre o ser e o seu contexto, né, a sua realidade, aliviando seus problemas e, ao mesmo tempo, criando novos problemas que é aquilo. Por exemplo, eu me sinto muito tolhido, na verdade, a palavra é essa, tolhido de não poder, por exemplo, ir ao teatro. Né, de não poder de sair para ir ao cinema. Né? Então, essa sociabilidade dentro do contexto artístico ela fica avariada, mas, ao mesmo tempo, você acaba tendo novas possibilidades. Um ponto muito importante que eu falei anteriormente e que o professor Vladimir ilustrou bem com o vídeo que foi exibido, que foi compartilhado, é a adaptabilidade do meio. Por exemplo, o canto coral, né, ele precisou ter todo um aparato agora de edição para desenvolver esse processo, né, para desenvolver este vídeo, né, para desenvolver esta obra, né, que foi realizada. Então é isso que a arte vai fazer daqui para frente, e não tem mais volta. Esse é um caminho que não tem mais volta. Isso já era algo que era bastante discutido, por exemplo, o professor Arlindo Machado, que infelizmente nos deixou agora nesse período de pandemia, aos 71 anos de idade, uma das sumidades relacionadas ao pensamento reflexivo na arte e mídia, e que isso é o que nós chamamos de adaptabilidade dos meios de comunicação. Né? As coisas vão ter que se adaptar. A arte vai se adaptar a essa possibilidade e gerar obras como, por exemplo, essa que o professor Vladimir compartilhou conosco. Né? E isso vai... Todos os outros contextos artísticos também vão passar pelo mesmo problema. Recentemente, eu estava conversando com um amigo que ele dança em grupo folclórico, né, Sérgio Nascimento, e ele dizendo basicamente isso, ele fez, olha, a gente está sem se apresentar desde março, mas o que é que a gente está fazendo? A gente está bolando maneiras de se apresentar, cada um em casa, e, de certa maneira, a gente montar um vídeo para que as pessoas continuem apreciando o nosso grupo folclórico, e é isso. É a adaptabilidade dos meios que vão ter que ocorrer nesse momento. Às vezes, o que a gente tem ainda é uma base inicial, né? Por mais tecnológico que seja, por mais surpreendente que seja, ainda é uma base inicial, e a cada necessidade de cada nicho artístico, isso vai sendo adaptado, uma nova tecnologia pode surgir justamente para suprir uma determinada necessidade, e aí as coisas vão gerando novas perspectivas. Eu gostaria, então, de complementar dizendo que é no tempo de crise que os produtos nascem, né? E a gente tem visto muitas pesquisas, tanto no Brasil quanto no exterior, para reduzir, por exemplo, esse delay que existe entre imagem e som na transmissão ao vivo. Então, vários estudos estão sendo feitos, já se conseguiu reduzir bastante o áudio em transmissão ao vivo, e nós temos hoje exemplos de coros e grupos instrumentais que ensaiam em tempo real, distantes cerca de 50 até 100 quilômetros, com um delay de 0,05 segundos, quer dizer, é quase nada. Né? E isso, com certeza, no decorrer do aprimoramento dessa tecnologia, nós teremos a possibilidade, no futuro, de ter
uma transmissão em tempo real muito boa do ponto de vista da sincronia imagem-som, o que vai ser um ganho para todos nós. Então, isso é um dos aspectos positivos também que essa crise nos trouxe, o desenvolvimento de tecnologias que irão auxiliar, digamos, na formatação desses novos produtos artísticos e midiáticos, de modo geral, né? Um outro aspecto que eu acho que é importante a gente pensar é que, muito embora todos nós reconheçamos a importância do produto artístico para essa transcendência, para a superação desses problemas emocionais, psicológicos, ou para essa catarse, de modo geral, o país como um todo, né, pensando na macroestrutura, na média estrutura e na microestrutura, ele não tem, de modo geral, uma política efetiva para as artes, de fomento às artes, né? E mais do que nunca, com esse governo que se instaurou há quase 2 anos, nós temos sentido isso cotidianamente na pele. Desde a criação dessa imagem do artista enquanto figura perigosa, essa demonização, se é que nós podemos dizer assim, do artista enquanto ameaça ao status quo, sobretudo em governos quase totalitários ou que pretensamente democráticos, se é que a gente pode dizer dessa forma, essa figura do artista e da arte, ela foi muito pintada nessa direção, né? Do artista enquanto figura perigosa ou enquanto arte, enquanto produto não interessante ou não utilitário para uma sociedade, para um governo que pretende ser utilitarista, não só no campo da arte, como no campo da pesquisa. Isso tem sido uma tônica muito grande, tudo tem que ter uma finalidade utilitária, e a gente sabe que as sinfonias, os sonetos e os filmes, eles não têm uma função utilitária ou pragmática, né? Eles têm uma função que transcende esse utilitarismo, esse pragmatismo que muitas vezes tanto se apregoa. E aí a gente vê no macro social, no macro político, no macro econômico, uma falta de editais, uma falta de um direcionamento político para política pública, né? Para a manutenção dos institutos, do patrimônio que nós já temos construído. Isso no macro, isso no médio plano, a gente também vai ver no âmbito estadual, por exemplo, por conta de questões políticas entre Campina Grande e João Pessoa, a inexistência de uma política cultural nesta cidade de parte do governo do estado, que só financia os projetos que lhe dizem respeito e que levam à outorga do governo do estado. Você vê um festival como o Festival Internacional de Música, ou um festival como o Atos, ou o Comune Curtas, seja lá o que se produz nessa cidade, não tem a chancela do governo por questões simplesmente políticas, nas mais das vezes, o que é uma falha. E no âmbito municipal, a inexistência total de uma secretaria que foi reformulada há pouco mais de um mês por conta da proximidade com o período eleitoral. Quer dizer, passamos 2 mandatos deste governo que está aí no âmbito municipal, sem um secretário de cultura expressivo, um secretário de cultura que estava lá porque foi preciso colocar um novo vereador de uma coligação política e alguém teve que sair da Câmara para ocupar um outro lugar, que não foi na saúde nem na educação, foi na cultura, e ficou lá esse tempo inteiro sem produzir absolutamente nada. Então, às vésperas de uma eleição municipal, muda-se, estabelece-se um novo secretário, um novo secretário executivo, abre-se edital para o Conselho de Cultura. Eu sei que antes à tarde do que nunca, antes ter do que não ter, mas revela claramente um fim eleitoreiro nisso daí, né? Fala-se de um recurso do Fundo de Cultura de mais de 300 mil que existe. Como é que se nunca falou disso antes? Como é que nunca se foi atrás disso antes? E esse dinheiro estava onde? E esse dinheiro de fato existe? Esse dinheiro estará disponível para a gente usar ainda esse ano? Então, quer dizer, eventos como os mais diversos festivais que nós temos na cidade, que não são contemplados com recursos financeiros ou inclusive com o apoio institucional de uma prefeitura e do estado por conta de falta de uma clara política cultural. E no âmbito da UFCG também, muito embora tenhamos cursos de arte já há mais de 2 ou 3 décadas, tenhamos uma história tão relevante, ainda não temos uma política clara para cultura e arte. Quer dizer, eu acho que nós deveríamos ter isso como prioridade, né? Deveríamos ter
projetos de pesquisa voltados para essa área com bolsas e com suporte. Devemos ter financiamento dos nossos grupos de dança, de música, de teatro, orquestra, coral, tudo isso que a gente já vê em universidades, como a Universidade Federal do Rio Grande do Norte, como a Universidade Federal do Ceará, a Universidade Federal do Piauí, dentre tantas outras, com recursos específicos para esses programas. Isso é uma política que precisa ser implementada. E aí a nossa sugestão para você, Fernanda, isso tem que ser feito um trabalho de gestão junto à administração superior para que a gente possa mudar esse cenário. Você veja, são 10 anos trabalhando nessa direção. Eu digo 10 anos só do curso de música, né? Nós temos festival, temos, isso é maravilhoso, mas nós precisamos de uma política permanente que contemple grupos, que contemple uma formação a curto, médio e longo prazo e a difusão desse saber, dessa produção que nós temos aqui na UFCG. É mais nessa direção que eu gostaria de encaminhar. Muito bom, Elton e Vladimir, né? Vocês provocam e colocam questões muito importantes, tanto para a universidade como para a própria Campina Grande e para o Brasil, né? O Brasil vive realmente um momento assim gravíssimo e a pandemia só aprofundou essa gravidade, né? É uma crise sanitária de proporção global, mas em cada país ela encontrou as condições que esse país estava vivendo nesse momento, condições muitas vezes estruturais, né? Históricas, né? Como a nossa triste desigualdade, a gente é um dos países mais desiguais do mundo, né? E outras desse momento político dramático que a gente está vivendo para muitas áreas, como a educação, a saúde e a cultura, né? O fim do Ministério da Cultura e todas as tentativas de colocar pessoas nesse lugar, né? Que não são pessoas que representam, né? O que se espera de um país como uma dimensão que o país, que o Brasil tem, de uma riqueza e de uma diversidade cultural enorme, e que não tem o tratamento à altura, né? Então, realmente, essa é uma dívida histórica que o Brasil tem com a sua cultura. Ele vira as costas, e todas as tentativas, a gente teve momentos de avanço, mas elas não se consolidaram como uma política, né? Uma política que os governos passam e ela fica resistente. Então, isso que vocês trazem é muito importante. Eu não sei se vocês viram ontem, né? Eu queria até dialogar com essa ideia da utilidade da arte, né? Eu fiz um mestrado em semiótica e uma das primeiras coisas que eu vi, né, da semiótica que eu embarquei, que são três linhas lá, é que aquela semiótica não servia para nada, né? Então, esse é um choque para quem está ouvindo. E era no sentido do utilitarismo mesmo. Ela não vai servir de maneira utilitária, mas, incrivelmente, apesar de não servir para nada, ela dava conta de quase tudo que a gente queria. Né? Então, com a arte acontece um pouco isso, né? Eu acho que é muito rápido a transposição, mas no sentido de que ela não se presta a um uso utilitário, mas, incrivelmente, ela transforma, ela produz, ela cria, né? Ela mexe com os cenários. Então, é muito nesse sentido. É exatamente por ela não ter um uso apenas, é que ela pode ser usada, né? Ela pode ser pensada e ela tem impactos em várias direções. E eu não sei se vocês viram ontem, no Conversa com Bial, a experiência de um pianista, né, inglês, que hoje está radicado na Espanha, e certamente essa entrevista veio a partir do que aconteceu no Brasil essa semana, né, com aquela criança de 10 anos, que foi, né, que estava grávida, mas há 4 anos, pelo menos, vinha sendo estuprada pelo seu tio, né? E a história dele é uma história parecida. Ele foi estuprado durante anos, né, pelo seu professor, e isso foi extremamente dramático. Eu peguei até a matéria aqui, né, a chamada que está lá no G-Show, é músico e escritor que dá nome à lei espanhola de proteção infantil, fala sobre a cultura do abuso sexual na Inglaterra, né? E aí ele ontem se colocou muito assim, ele se coloca como um espanhol mesmo, né? E aí ele é um músico londrino que dos 5 aos 10 anos sofreu terríveis abusos sexuais nas mãos de um professor. E depois de um mergulho quase fatal nas drogas durante a juventude, encontrou no piano sua tábua de salvação. O nome dele é James Rhodes, e ele é autor de Instrumental, 2 pontos, Memórias de Música, Medicação e Loucura, né? Aí também para dialogar com o que Fernanda trouxe. Então, eu sugiro que vocês vejam, é uma entrevista extremamente impactante,
E aí a arte, sem essa questão utilitária, se transforma numa política de proteção à infância, entende? A partir da experiência do artista. E ele escreve um livro sobre isso. Inclusive, isso foi um motivo de dificuldades com a sua ex-mulher, porque a ex-mulher não queria que o filho deles lessem a história do pai, porque é uma história impactante, né? Isso mexeu muito com a cabeça dele, além da lindeza, que foi ele falando dos seus artistas preferidos, né? De uma intimidade com Bach, com Chopin, né? Como se ele fosse colega, assim, a forma como ele trouxe esses artistas clássicos, eruditos, né? Como para a vida, que às vezes a gente se afasta muito, achando que é para um pequeno nicho, e na verdade eles são revolucionários. Então, assim, tem muita coisa a ser feita, essa questão da política, ela precisa ser implementada, é algo que a gente ainda não conseguiu superar na universidade, mas a gente já conversou, a gente pensa que, por exemplo, a pró-reitoria de extensão é uma pró-reitoria muito potente nesse sentido, para a gente pensar as ações ligadas às artes, tanto para dentro como para fora da universidade, não é? Mas a gente precisa conquistar mais recursos e, enfim, melhorar a nossa comunicação. E é nesse sentido que eu falava, eu sinto que aquela ideia ela ainda tem que ter materialidade, né? Precisa ganhar força e vida na universidade, não é? Eu quero também ler alguns comentários, né, que apareceram aqui, que eu acho que são muito interessantes, né? O Jair Silva, que é um militante, um ativista do movimento negro, ele disse que quer levar o Novembro Negro e debate sobre ciência, filosofia e história dos povos africanos e afro-brasileiros para o CH. Então, desde já, a professora Fernanda peço seu apoio para enegrecer a UFCG. Axé, Axé, Jair. Claro, a gente tem sempre dado esse apoio, inclusive, recentemente, vocês fizeram um ciclo de palestras, né, e o CH disponibilizou o seu canal, que a gente já consegue, né, levar para o mundo os debates que a gente realiza, os painéis, as lives, né? Jair também diz que a UFCG vive no meio de bairros negros e trazer a universidade para perto do povo é de vital importância, para que juntos possamos fazer dessa universidade um espaço mais inclusivo e democrático, que eu concordo, né? Nós vivemos também incrustados na periferia, né, de Campina Grande. Nós temos de todos os lados essa população que a gente precisa estar mais junto. E a arte é uma possibilidade de chegar até eles, né? A professora Roseli Corteletti, que é da Unidade Acadêmica de Ciências Sociais, diz o seguinte: parabéns pelo importante debate, acho maravilhoso. Infelizmente, vemos que com a pandemia, temos muitos artistas passando dificuldades na reprodução da própria vida, né? São questões, inclusive, da própria manutenção da vida. E ela diz ainda que conhece músicos, atores e bailarinos que estão sem condições de pagar o aluguel, que estão sendo despejados. É uma situação muito triste. Por outro lado, vemos muito se reinventando e criando saídas espetaculares. E ela diz que é muito fã do Festival Internacional de Música de Campina Grande, eu sei, porque sempre que eu vou, eu encontro Roseli por lá, né? E ela também é fã de todos os festivais, de inverno, é uma pessoa que tem uma filha maravilhosa, bailarina, multiartista, que é a Anaí Poti, que hoje está no Balé Jovem da cidade de Minas Gerais, na verdade. Então, Roseli, muito bom contar com a sua audiência e a sua força, né? Nesse debate que a gente está fazendo aqui. Eu queria fazer uma provocação a vocês dois, que eu acho que a gente está com a faca e o queijo, e eu estou com a fome. Mas eu acho que vocês têm a fome também, né? Que é o seguinte, a gente pensar em fazer algo, eu sei que vocês tentaram, mas houve alguma dificuldade, mas pode ser algo simples, mas que a gente pudesse recepcionar a nossa comunidade no retorno, né, no regime acadêmico extraordinário. Eu vi tantas universidades fazendo, né, eu pensei até em chamar Reinaldo para a gente fazer alguma tomada da universidade com o drone, tanta coisa linda que a gente poderia fazer a partir das nossas possibilidades, não é? Então, fica esse convite e também a disponibilidade do CH para a gente mexer com quem tiver que mexer, seja com a reitoria ou com outras instâncias, para a gente pensar uma recepção à nossa comunidade. Quero, em nome da direção, agradecer muito a vocês a presença. Eu vou passar novamente a palavra para as considerações finais, mas já quero agradecer muito a Vladimir e a Elton, né? E aí já chamando de maneira mais informal, são meus colegas de centro, meus companheiros de sonhos e de lutas, e às vezes de frustrações também, mas até na frustração é importante ter com quem chorar, né?
Agradecer mais uma vez a Gina e hoje a Natália, né? Natália do Centro de Formação de Professores. E a gente também, nesse momento, descobriu que nós podemos nos dar as mãos muito mais na universidade. Então, isso é bacana. E a Felipe, né, que fica sempre nos bastidores, mas é quem possibilita essa transmissão com a tranquilidade e a qualidade do trabalho dele, tá certo? Eu passo a palavra a vocês, ao final eu faço o fechamento e já apresento o tema do nosso próximo CH em Movimento. Muito, muito obrigada, mais uma vez, Vladimir e Elton. Bem, eu que agradeço, professora, pela oportunidade de a gente estar debatendo um tema tão importante quanto esse, numa conjuntura como essa que a gente está vivendo. O professor Vladimir levantou muito bem essas condições políticas que fazem com que a arte sofra cada vez mais retaliações, é isso que a gente vê no Brasil. Eu gostaria de tecer mais um comentário que é de extrema importância no momento como a que a gente está vivendo, que é o desmonte da Cinemateca brasileira. A Cinemateca está sendo genuinamente desmontada. Primeiro cortou-se todas as possibilidades de abertura, né, ao público, obviamente com a pandemia, mas existia uma certa atividade corriqueira dentro da, inclusive administrativa dentro da Cinemateca para preservação de filmes, de materiais filmográficos e assim por diante, mas tudo isso foi parado, foi cortado o ar-condicionado, né, já não tem mais o sistema de ar-condicionado. Existem dois frigoríficos dentro da Cinemateca Brasileira, que são para manutenção das matrizes cinematográficas, né, um filme em preto e branco ele tem que ser mantido a 16 graus, um filme colorido a 14 graus, para poder o seu celulóide resistir ao tempo, e a gente está tendo justamente a perca da memória, né, cinematográfica e da memória, vamos dizer assim, sociológica, econômica, por tudo isso foram registros feitos pelo cinema ao longo do tempo, à beira de um colapso, que é o que vem acontecendo, né? A gente teve agora a demissão de 49 funcionários da Cinemateca Brasileira e a gente está entrando num processo extremamente sem volta para a Cinemateca, que já vem resistindo. Perdão, já vem resistindo ao tempo, né? Enquanto a Cinemateca funcionava no Parque do Ibirapuera, houve um incêndio, muita coisa foi perdida, mesmo assim resistiu ao tempo, mas infelizmente não é uma proposta do governo, né, governamental de manutenção da arte e da cultura, né? Muito pelo contrário. Mas, enquanto considerações finais, eu acho que, diante de tudo que já foi colocado aqui, a gente volta a reiterar a frase do Ferreira Goulart, né? A arte existe porque a vida não basta, e é isso que faz com que a gente continue caminhando, é o que a gente continue acordando todos os dias, vai existir, obviamente, as necessidades fisiológicas, você comer, dormir, e assim por diante, mas a arte ela vem para se colocar como um véu que vai cobrir a nossa existência e nos facilitar para pensar, inclusive, sobre a vida, para pensar nas nossas, nos nossos anseios, e, acima de tudo, para que faça com que a gente consiga ter uma válvula de escape do momento que a gente vem passando na atualidade. Eu gostaria muito de agradecer a Gina, a Natália, a Felipe, tá? Professor Vladimir pela companhia aqui, e também a professora Fernanda pelo convite, tá certo? E estou à disposição, o curso de arte mídia está à disposição para o que o CH necessitar. Uma outra coisa que, na fala do professor Vladimir, eu me lembrei, nós tínhamos, até um tempo atrás, o PIBIAC na universidade, que era muito importante, ajudava bastante os alunos do que trabalhavam, né, que pesquisavam nos seus contextos artísticos. Infelizmente, foi um projeto que estagnou, né, que foi extinto, mas que fica um momento para que a gente repense numa possibilidade como essa. Tá? Então, eu gostaria de agradecer novamente. Um abraço a todos, um bom dia. Bom, eu também agradeço o convite da professora Fernanda, a companhia do professor Elton, o trabalho de Gina, Natália e Felipe. Acho extremamente importante esse tipo de iniciativa de promoção das atividades e da discussão dessas temáticas, né? E respondendo à sua provocação, Fernanda, a gente, de fato, fez um pequeno... Já começou a produzir, só que é muito complicado, né? Porque os meninos fizeram
o áudio de uma música muito bonita, com base no poema de Ferreira Goulart, chamado Vida Nova, que é exatamente esse chamamento ao novo, né? E o verso diz: volto armado de amor para trabalhar cantando na construção da manhã. Então, assim, Ferreira Goulart escreveu isso quando estava no exílio, no Chile, e é um poema mais longo, mas a música é só esse trecho e mais um outro, que ele fala de: reparto a minha esperança e tenho a certeza da clara manhã que vem com o meu canto. Então, é muito bonito. E tem muito a ver com esse momento. Nós conseguimos gravar com os celulares, fizemos uma parte da edição do áudio, e vamos, o professor Cleison, que é o nosso professor de produção musical, está trabalhando no áudio, e eu poderia, a gente terminado esse áudio, a gente poderia compartilhar sem nenhum problema com o professor Elton, para que fosse feita essa ideia das imagens da UFCG, né? Eu acho que com drone, não vai ter muita gente circulando, né, pela UFCG, mas pegaria talvez as imagens novas com as imagens velhas do lago, de Cuité, talvez fizesse até uma viagem ali em Cuité para pegar os diferentes campi. Eu sei que não tem muito tempo para essa recepção, mas que a gente talvez fizesse uma pesquisa de imagens, né, Elton, na internet, ver o que é que tem de jornais, de coisas que já foram produzidas, para exatamente construir essa narrativa visual, audiovisual, com base no áudio que nós já produzimos e essas imagens que podem ser, talvez, trabalhadas de arquivos, de fontes diversas, né? Citando-as no final para dar o devido crédito. É uma sugestão, né? O áudio está quase pronto, a gente não fez aquele coral de janelinha assim, porque depois não ficou bom, aí tinha parede que não estava boa, tinha luz que não estava boa, aí eu disse, vai ficar... Mas a gente pode usar o áudio, sim. Eu acho que o áudio tem qualidade para a gente fazer isso. O Cleison fez um trabalho excelente e eu poderia compartilhar sem nenhum problema com você, Elton, para você fazer isso como um cartão de boas-vindas e de renovação das esperanças nesse momento, né? Acho que as discussões são por aí, a gente está aberto, o curso de música, a unidade de arte e mídia, de modo geral, acho que está à disposição para debater, para provocar, e eu digo sempre, eu acho que a gente deve cobrar, principalmente porque a gente faz. Se eu não fizesse, eu ficaria até calado, mas como eu produzo e como eu faço, e como eu estou sempre na ativa, com ou sem apoio, com ou sem dinheiro, com e sem pandemia, eu acho que a gente tem toda a razão de dizer, não estou pedindo, estou dizendo que faço e preciso do suporte, seja no âmbito federal, estadual, municipal, ou do nosso universo, que é a UFCG. E a gente está aqui para construir e levar adiante esse trabalho. Obrigado. Muito bom. É isso aí, vamos cobrando, né? A gente recebe as cobranças, cobra também, e está junto com vocês. Confirmar, né, ratificar a nossa disposição enquanto direção para estar com vocês nessa luta e também conquistando aí espaços efetivos, né? Todo esse debate, essa concepção, né, isso que a gente pensa é muito importante, mas a gente precisa dos meios para que a arte ela se realize mais plenamente. Então, é bonito, é bacana pensar e é necessário, mas a gente precisa agir, né? E aí eu falo, volto ao pianista lá, né, com todo esse drama na sua vida, e isso se transforma numa lei espanhola, né? Eu gosto dessa transposição, do que a gente pode fazer cada vez mais e para mais gente, para todas as pessoas e todos que precisem e que queiram, e até aqueles que não queiram, que a gente possa convencê-los, né? Sem ser um convencimento chato, mas o convencimento do sensível mesmo, né? De que eles possam ter essa oportunidade, que muitos não têm, não é? Então, agradecer mais uma vez, dizer que na próxima semana nós voltaremos a conversar com nossos estudantes, não é? E para eles trazerem mais uma vez quais são os desafios que eles estão vivendo nesse tempo de pandemia, e eles serão nossos convidados, a coordenação será do professor Vanderlan. E a gente convida a todos que estão aqui, vamos fazer também a mesma divulgação. Espero que vocês também nos ajudem com os alunos de vocês a fazer essa divulgação, certo? Muito obrigada a todos e a todas, e é isso. Mais um CH em Movimento que ficará disponível no YouTube do CH, tá bom? Obrigada.